E teve um episódio que eu passei muito mal. A gente, você imagina gravar no mar, né? Vamos lá. A gente tá aqui. A Juliana, fica aqui. Eu, a câmera falava assim, mais pra direita. Eu falei, não dá, porque o mar tá levando, né? E você passa naquele sol, gravando 5, 6 horas. Eu tive uma insolação, passei mal e não percebi. Eu fui falar o texto, eu já tava falando enrolado. Já não tava falando coisa com coisa. Em alto mar, a equipe no barco, né? O Jorge Só, que era o nosso chefe dos dublês, pulou no mar, me arrancou de lá, não estava entendendo nada. Ele falou, acabou a gravação para ela. Não pode mais gravar, ela está passando mal, ela tem que voltar pro hotel. Então, assim, a gente passa por essas aventuras, os personagens, eles trazem essas experiências. A gente aprende coisas e também aprende muito sobre os nossos limites, né, Rony? Exatamente.